Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Hoje é um vlog diferente. Sim, essa situação aqui no Rio Grande do Sul, ela tá bem crítica. Eu moro no Rio Grande do Sul, nasci no Rio Grande do Sul, e então a gente está passando por uma situação. Vocês com certeza estão acompanhando tudo. E bom, enfim, a gente vai conversando um pouco sobre isso. Eu conto como é que tá aqui na minha cidade. Mas agora, o que eu tô fazendo? Agora são 8 horas da manhã. Eu estou indo na universidade aqui da minha cidade para ajudar. Então, tá se concentrando ali. Eu acredito que são mantimentos, pelo que eu me informei. E como eu poderia ajudar, né? Então eu vou me voluntariar ali agora. E aí vamos ver como é que vai ser. Depois eu conto pra vocês, conto assim como que tá sendo essa mobilização. E a gente vai conversando bastante. De tarde eu tenho lá no condomínio onde eu moro, eles também estão fazendo algumas ações, assim, fazendo sanduíches, fazendo, preparando os alimentos para o pessoal que tá precisando. Então eu vou ajudar à tarde também. Trouxe minha água. Ah, eu ia trazer uma barrinha e me esqueci. Mostrar aqui pra vocês, ó, como é que tá lá. O pessoal já tá formando aqui uma fila pra ajudar. Então, é aqui no ginásio. Meu vidro tá meio sujo. Mas é no ginásio aqui que estão acontecendo os voluntariados, né? E eu vou ali agora. Eu tô na fila aqui agora, né? Saindo daqui agora, tá chovendo bastante, deu muita chuva e eu não pude filmar lá dentro, tá? Tá molhado aqui, mas eu já conto pra vocês. Só pra compartilhar com vocês, tem um caminhão ali que tá descarregando e aí foi a manhã toda assim. Tem ali, eles estão descarregando água agora, deixa eu mostrar pra vocês. Estão descarregando água. E aí eu tava parte de alimentos, tá? Que nem eu falei para vocês, não podia filmar lá dentro, né? Depois que eles primeiro explicaram tudo pra gente como funcionaria. Então ali a gente tem kits de alimentação. Aí eu tava encarregada de abrir a sacola ou colocar para fazer uma cesta básica. Então eu colocava arroz e aí ia seguindo. Depois tinha o feijão, a massa, farinha, azeite, tinha enlatados também, sardinha, óleo, café, então sal, massa, eu falei. Então tinha toda essa linha de montagem. E eu vou para casa porque de tarde eu vou ajudar o condomínio lá. Ah, eu queria mostrar para vocês a universidade, porém tá com muita chuva agora. E aí eu não vou conseguir mostrar. Sabe o que que eu lembrei agora? Eu comprei um chocolate que é todo natural. E eu esqueci de pegar ontem na portaria, que é uma empresa daqui da cidade que faz. E ele tem manteiga de cacau. É bem assim, ó, bem natural mesmo. E junto tem uma granola. Muito gostoso. E eu vou pegar agora na portaria também, porque ontem eu acabei me esquecendo quando ela entregou. Não sei que jeito eu fui esquecer. Aí eu vou pegar agora também. Chocolate com granola. Sabe que eu tenho que comprar uma sombrinha pra mim. Eu não gosto de andar de sombrinha. E não sei por quê. Eu acho que é porque eu sempre esqueço em algum lugar a minha sombrinha. Eu acho que é por isso. Daí eu prefiro já nem levar junto. Aí vocês viram que eu andei na chuva ali. Daí eu só coloco o capuz. Toquinha. Isso. Pior é essa chuva que não para. Vamos lá então fazer agora os sanduíches aqui no condomínio. A gente almoçou. Tá muito frio. Nossa, o vento tá muito gelado. Botei minhas botas de chuva. Say something that will make my day. These memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Did she go? Oh, was I supposed to?
to know that she'd leave us out tonight, to think that she'd be the one. Whoa. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. Promised me to never leave my side, but she left me here alone. Acabei os sanduíches ali que eu mostrei pra vocês, a gente fez 117 sanduíches, então eu queria até comentar que eu vou deixar na descrição, e eu comentei no meu outro vídeo que eu acabei de gravar agora, vou deixar na descrição aqui alguns links que eu vi que estão recebendo doações, ou aqui também na tela, Pix do estado do Rio Grande do Sul. Ah, e eu só quero mostrar pra vocês agora cenas que a gente selecionou algumas roupas do armário do Rafa, porque aqui na região eles estavam precisando de roupas masculinas, e ainda estão, né, então a gente separou algumas sacolas, eu vou deixar o vídeo pra mostrar rapidinho pra vocês. Rafa também tá ajudando ali de todas as formas de doações possíveis, ele tem vários conhecidos que também ficaram em situações muito críticas. Ah, o colchão eles vão levar agora na próxima semana, daí eu conto pra vocês, porque choveu, hoje choveu bastante, já não conseguiram levar, e o armário também. Eu vou deixar a cena pra vocês, que é onde a gente organizou o armário ali, a gente tirou as roupas, e eu já volto pra conversar um pouquinho mais. To your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I gente, vocês viram ali, a gente foi até o parque lá e fez a doação. Claro que a gente não pode mostrar dentro dos locais, né? E eu anotei até aqui o que mais estão precisando aqui no estado do Rio Grande do Sul. Então, é água, fralda, cobertor, porque começou a esfriar agora, a gente tá em 13 graus mais ou menos agora, então cobertor vem em boa hora, sim. Há roupas de frio e toalhas também, tá? Os meus vlogs aqui, eles são sempre, né, pra trazer momentos de relaxamento pra vocês. E hoje foi um vlog um pouco diferente, mas também pra vocês acompanharem um pouquinho, porque vlog é diário, é vida real, né? Então acompanhar um pouco do que tá acontecendo aqui na região também. Então eu vou finalizar esse vlog de hoje, tá, gente? Muito obrigada por assistirem e até o nosso próximo vlog. Então, gente, tchau!